Boa tarde aí, família da pesca. Boa tarde aí pra geral, sem exceção aí. Passando aqui pra poder falar um pouquinho da pescaria de ontem que eu fui lá em São Conrado, né? Subi a Rocinha lá pra pedir informação lá pro pescador lá. E fui pra praia pescar lá, né? E rapaz, chegou lá ontem, não consegui pescar. Aconteceu lá um derrame, rapaz. Veio uma onda lá, eu tava lá pescando, tinha pegado um peixinho lá. Veio uma onda lá daquelas do nada, o mar tava muito agitado. Saiu pegando minhas tralhas, mas jogou tudo pra tudo quanto é lado, gente. Nossa senhora. Foi o maior desespero atrás do meu telefone, dentro da mochila, voou mochila, vara de pescar pra dentro da água. Caramba, foi um corre-corre danado. Eu só sei que eu consegui salvar a mochila. A bolsa que tava com o telefone, que eu fui direto correndo atrás, peguei, tirei da água, que já ia levar o mar, já ia levar pra dentro. Uma correria. Aí o que acontece? Aí salvei o telefone, molhou, mas graças a Deus não aconteceu nada. Aí eu fui atrás da vara de pescar também, já lá dentro do mar também, esperei o mar me devolver ela de volta. Ela veio pra beirada, eu corri, peguei. Foi mó doideira ontem, aí não deu pra pescar legal não, cara. Eu juntei as tralhas, que escapou, consegui pegar e vim embora pra casa. Foi maior fiasco, foi brabo o negócio, tá? Mas eu, até a próxima aí, vai ter a próxima aí, aí eu vou botar um vídeo de uns peixinhos aí maneiro no canal aí, valeu, gente? Mas tem uns vídeos aí que eu filmei aí, o pessoal descendo de asa delta lá, eu vou botar aí pra vocês verem aí, valeu? Aquele abraço aí, é Luiz pescando, galera. Deu ruim, mas tá valendo, valeu? É assim mesmo, retroceder nunca, desistir jamais, valeu? Sem carvão não tem churrasco, é Luiz pescando. Aquele abraço, galera. É isso aí, família, cheguei aqui na praia de São Conrado. Aí, a praia, ó, coisa mais linda do mundo. Tô bem cá no canto mesmo, aonde os caras dão aqueles pulos lá de cima da pedra. Aí, a pedra aí, ó, dá pra ver lá, ó. Pedra alta pra caramba, os caras pulam lá de cima, maluco. Aí, vem posar aqui na areia. Então tô aqui, mar tá batendo, maré cheia. Eu vou jogar uma linha, já tô com as tralhas, trouxe uma barraquinha que eu não sou de ferro, o sol tá dando moca. Tem que vir assim, ó, fazer uma sombrinha, já tô com a minha varinha. Trouxe um pulezinho com a água, né? Certo? Uma cervejinha pra poder par, né? Pra dar uma calibrada. E o lugar aqui bonito eu tenho que mostrar pra vocês. Aí, ó. Olha lá, ó. Muito show aí, show! Muito show, show mesmo aí, ó. Muito bonito. Vou preparar aqui. Primeiro vou tomar um banho, que tô todo suado. Vou tomar um banho. Depois vou preparar as tralhas. Vou jogar. Se eu pegar o peixe, eu mostro pra vocês aí. Valeu, rapaziada? Tamo junto, família! É Luiz pescando, hein? Vamos que vamos, aí, ó. É alto, é alto, hein? Até mais! Vou jogar a linha na água, hein? É isso aí, família! Estamos aqui em São Conrado, aí. A varinha já tá aí. É, já tá posta aí. Encontrei um amigo aqui, entendeu? Me conheceu aqui, o pescador também, ele aí, ó. Gente boa, tá ele, a família dele aqui, os meninos. Aí nós estamos aqui com a linha na água. Tá, a onda tá alta, batendo pra caramba. Vamos ver aí. O que vinha aí eu mostro pra vocês, hein? Daqui a pouco o rapaz vai posar de asa delta. Não sei se vocês vão ver ele lá, ó. Cadê ele, ó? Ó. Daqui a pouco ele vai posar. Daqui a pouco ele vai posar, vou mostrar pra vocês, hein? É Luiz pescando. São Conrado! Aí, é o morrão aí, ó. Olha lá o morrão. Ah, qualquer dia eu vou pular de lá. Meu Deus do céu. Qualquer dia desse eu vou dar um salto, hein. É Luiz pulando. Eu vou cair no meio daquele matagal aí. Aí, ó, vem um amigo lá. Vai aposar lá, ó. Tá rodeando pra aposar, dá pra ver? Dá, né? Olha lá, ó. Se ele for aposar, eu vou mostrar pra vocês aí. Valeu, galera. É, vem ele aí.
rapaziada, ele aí, ó. Aí que vai. Aí, ó. A mulher. Olha lá. Foi embora, deu chão, olha lá. Rapaz, aterriza de boa, aterriza devagarzinho. Epa, aí, jogou, pô. Ficou de bunda pro alto lá. Caraca, mano. A aterrissagem não foi das melhores não, mas tá valendo, hein? Tamo junto, é Luiz Pescando. Aí, rapaziada, eles aí, ó. É aqui em São Conrado, hein? Vai aposar, hein? Olha lá, ó. Os caras é fera, maluco. Aí, ó. Vem eles, hein? Ao vivo, é Luiz Pescando, aí, ó. Vamos ver a aterrissagem. A aterrissagem tem que ser boa. Ih, lá na grama, mano. Foi na areia, não, olha lá, ó. O cara é fera, mano, cara, na grama. Ó. Olha na grama. Eita, fera, ó. Deixa a garota cair, não. Ele segura, mano. Viu? É. O cara que leva a garota pra dar o voo, ele não deixa, não. Ele cai, mas a garota não cai. Show de bola. Aí, família. Vai aposar mais uma aí, ó. Aí, ó. Aí, como é que o menino vem marejando devagarzinho, ó. O espaço ali é pequeno pra posar, hein, galera, ó. Eles vão certinho, mano, olha lá, ó. Olha lá, ó, certinho, ó. Caraca, mano, aí, ó. Os caras são fera, hein. Olha eles pescando. Eu vou voar desse bagulho também, hein.